você quer o pepe? Cadê o gritinho das solteiras? Cadê o gritinho das meninas que vão descer até embaixo com o Pedro Benção? Joga a mão em cima e diz: ei, ei, ei! É pra tocar no paredão. Eu falei no paredão. Tá vendo, Júnior? Falcão PS, tem caixinha. Vai, Santana, vai. E personal, o nome dele é Yuri. Vai encostando, vai encostando, vai encostando. Joga da bunda pro ar, vai encostando. Começou os alô, Jé, começou os alô, Jé, começou os alô, Jé. Quando vi essa morena, eu confesso minha cara. Quando vi meu amigo Caio Pato, gordinho, gordinho. Pra ficar o clima gostoso, atenção D20, Júlio da D20, Micael Gravações. Vai quicando, atenção meninas, meninas, meninas. E vai quicando, vai quicando, vai quicando. Jogando a bunda pro vai quicando, vai quicando, vai, vai, vai. Você é meu garotinho de ouro, é diferente. A morena tá que tá, a loirinha tá que tá, a ruivinha tá que tá. Então pode se jogar, encoxando, vai encoxando, vai encoxando, joga, joga, vai, vai. Vai encoxando, vai encoxando. Dia 24 em Jucurutu. Quando vi essa morena, eu confesso, me apaixonei. Quando eu vi essa loirinha, eu confesso, me apaixonei. Essa ruivinha, atenção, atenção, seu Pedro Pegação, outra promoções. Atenção, novinhas, atenção, meninas. O Mago Açou, o Netinho. A mulherada que domina geral, a mulherada que tá solteira, a mulherada independente. Levante a mão e faz barulho aí, vai. Vai quicando, vai quicando, vai quicando. Jogando a bunda pro vai quicando, vai quicando, vai quicando. Desce, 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 vai, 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 vai